E aí galera, beleza? Pessoal, trazendo mais uma novidade pra vocês. E dessa vez, galera, de um jogo muito top, cara. Vocês vão gostar desse jogo demais, que é o Shin-Hokuto Musou. Esse, galera, é um jogo aí de consoles lá, aquela antiga geração PS3 e Xbox 360. Esse jogo que foi lançado originalmente, né, originalmente em 2010, ali em 2012, pra consoles. E agora, galera, ganhou sua versão mobile. E, galera, eu vou falar, tá muito bonito o jogo, cara. Vocês já estão vendo aqui, ó. Tá melhor do que os consoles ainda, hein? O jogo, galera, pra quem não sabe, é um jogo que se passa aí no universo do Destiny Warrior. Pra quem não conhece Destiny Warrior, cara, é um jogo muito top também, onde tem milhares de inimigos na tela ao mesmo tempo pra você matar e aniquilar todo mundo. Aqui também vai seguir aquele mesmo padrãozão. A gente é um personagem fodão e vai aparecer vários inimigos. Aqui a gente usa, né, como se fosse um jogo de luta. Não sei se vai ter equipamentos, que eu nunca joguei o jogo no PS3 nem no Xbox, então aqui é minha primeira jogabilidade. Infelizmente, galera, o jogo só foi lançado lá no Japão. Talvez futuramente o jogo seja lançado globalmente e chegue aí com umas legendas em inglês para dar uma melhorada na nossa gameplay, né? Então, cara, sem mais enrolação, fica comigo, assiste o vídeo até o final. E se tu não é inscrito, se inscreve no canal porque tem vídeo todos os dias. Rapaz, top demais, cara. É só novidade, lançamento top pra vocês, galera. Então, sem mais enrolação, vamos aqui fazer nossas missõezinhas. Cara, o jogo é bem rápido, tá? O jogo é bem frenético. Ó, já apareceu aqui a opção de ataque. Olha os caras chegando. Nossa, meu irmão. Olha o tanto de inimigo que aparece ao mesmo tempo, galera. Cara, ainda vai aparecer mais ainda, mais do que isso, tá? Top demais, olha, top demais, cara. Deixa aí nos comentários. Eita, cara, olha o tanto, cara. Olha o tanto, olha isso, velho. Deixa eu pegar esse daqui. Nossa, meu irmão. Tu é doido, fio. Caramba, cara, frenético demais, meus amigos. Frenético demais, meus amigos. Cara, preciso de internet. Eu desliguei a internet, mas eu acho que vou precisar, galera. É triste, cara, é triste. Infelizmente o jogo é só online, cara. Ganhamos ali. Vitória. Infelizmente, vocês estão vendo, o jogo é online para passar de algumas missões. Cara, infelizmente, né? Fazer o quê, né? Tá nosso nome aqui. Vamos botar aqui Barbudo Geek. Vocês sabem, Jubileu é só para os jogos visuais novos, beleza? Passas. Beleza, beleza. Caramba, cara, jogo muito frenético, meus amigos. Se vocês gostam de uma ação, esse aqui é top, viu? Aí o Leozão postando vídeo aí, ó. Galera, eu vou dar uma pausa aqui, depois eu volto, tá? Porque vai demorar esse load aqui, cara. Prontinho, galera, download concluído. Nem sabia que teria mais um download dentro do jogo, mas é super tranquilo. Então, simbora fazer mais uma gameplay, né? Agora aqui é missõezinhas, missõezitas. Rapaz, deixa aí nos comentários aqui que vocês... Ih, rapaz, com sistema de energia. Poxa vida, mano. Vai ter limite aí pra você jogar por dia, cara. É Freud's. Deixa aí nos comentarinhos, galera. O que vocês acharam, cara? É frenético demais de jogo, né não? Rapaz, olha o tanto de coisa agora que apareceu, hein? Vem, filho, vem. Vem que eu quero testar, vem. Quero testar minhas habilidades. Vem, vem, vem. Vem, vem. Cadê vocês? Vem. Vem, vem. Top demais, meu irmão. Top demais, meu irmão. Os caras saem voando, velho. Deixa eu carregar aqui minhas habilidades. Isso aqui é o que mesmo? Ah, é uma dash. Duas habilidades carregadas. Ih, rapá.
Boss. Sai fora, meu amigo. Sai fora, meu amigo. Eita caramba, meu irmão. Você é top demais, cara. É empolgante jogar esse jogo, galera. Empolgante demais, meus amigos. Top, cara. Top. Tô achando fácil, cara. Tô achando fácil no momento, hein? Será que vai mudar a dificuldade, velho? Somos nível 2. Beleza. Rapaz, o bicho é frenético, rapaz. Frenético. Eu espero que mude a dificuldade, cara. Eu espero que esse jogo saia com as legendazinhas em inglês, galera. Seria top demais, cara. Ganhamos alguma. Um personagem, será? Pelo visto, né? Ganhamos um personagem, que eu entendi. Beleza. Simbora. Missão 2 e parece ter um boss, mais outro boss sinistrão lá, hein, galera. É, a gente ganhou outro personagem, a gente pode. Beleza. Cara, o ruim, o que matou o jogo foi esse sistema de energia, cara. Desnecessário eles colocar esse sistema de energia, hein? Ah, cara, eu acho que ele aparece quando você usa essa habilidade ali em cima, ali, o que tá brilhando aqui, ó. Do lado direito. Vem, fios, vem. Viu? Isso mesmo. Tem que esperar carregar, ó. Quando carregar, a gente pode usar ela. Vem. Toma. Toma, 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 seus vagabundo. Você é doido, mano. O jogo é frenético demais, cara. Caramba, olha o bicho, mano. Olha o cara, velho. Vamos quebrar aqui a corrente dele, né? Caramba, o cara é gordão, mano. Quebrou aqui. Caraca, velho. Agora sim, vamos ver, vamos ver. Caraca, meu irmão. Você é doido, filho. Olha isso, meu irmão. Caraca, eu tô empolgado demais com o jogo, velho. Você é louco, filho. O bicho tem uns especiais sinistro, velho. Oh, tão correndo, filho. Corre não, mano. Oh, correu. Olha isso. Os caras correram, mano. Ô, caramba, olha o cara, mano. Olha o cara, velho. Os peito cabeludo. Vem, vem. Já toma aqui logo, vai. Toma, toma. Toma, toma, toma. Rokido. Deixa eu ver aqui uma coisa. Ah. Aí sim, galera, ó. Vocês viram agora o cara aí, ó? A gente troca de personagem, cara. Caraca, velho. Top demais, meu irmão. Você é doido, fio. Caraca, mano, olha isso, velho. O cara tá com um taco de beisebol, velho. Os caras saem tudo correndo com medo, velho. Top demais, cara. É muito empolgante esse jogo. Jogo viciante, frenético de frenetíssimo, mano. Rapaz, recomendo demais esse jogo, galera. Recomendo demais. Apesar de o jogo não estar com legendas em inglês, cara. Mas, meus amigos, isso aqui é top demais, cara. Ó, missão 3 ali. Pelo visto, vai ter um boss mais sinistro ainda. Beleza. Simbora. Que joguinho frenético, meus amigos. É frenético.
Vambora, filho. Olha aqui, olha aqui. Só me esperando. Só me esperando. Olha, olha, olha. Faz fila, faz. Toma. Toma, faz fila. Faz fila pra morrer. Se alinhe pra morrer, seus filhos, uma égua. Cara, é porque vocês não estão no grupo. O cara fala assim, mano. O cara que grava um vídeo lá de PUBG, ele, quando ele mata alguém. Olha isso, velho. Ele fala, se alinhe pra morrer. Deixa eu juntar aqui meu. Deixa eu trocar de personagem. Eu gostei desse personagem, mano. Esse personagem punkzão aqui. Ele é meio doidão, né, velho? Olha só, mano. E aí, bro? Tá correndo? Corra não, meu amigo. Olha o bossinho aí, ó. Deixa eu quebrar aqui a. Toma, filho. Toma, filho. Toma. O ruim é que o cara fica usando essa merda, mano, de esquiva, velho. Olha isso. Então toma, meu filho. Toma. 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 Toma, meu filho. Toma. Toma mais um, toma. Eu tô putão com você, toma, ó. Strike, toma um strike. Toma mais um, toma. Você tá muito chato, velho. Caramba, os caras é difícil de matar, hein, velho. Oi, seu manito. Cara, que jogo frenético. Eu tô viciado nisso, velho. Você é louco, mano. Cara, eu quero saber a opinião de vocês, cara. Deixem nos comentários o que vocês acharam desse jogo, mano. Deixem mesmo, cara. Frenético demais, meus amigos. Eu tô até. Cara, eu tenho que parar de gravar, mas eu não tô conseguindo. Vou fazer mais uma missãozinha, cara. Eu realmente não tô conseguindo parar de jogar, galera. Doideira, meus amigos. Cara, o ruim é disso que o jogo precisa de internet constante, mano. Nós já podemos upar aqui o personagem também. Beleza, upadinho. Aqui o nosso personagem aqui, ó. Top demais esse jogo, galera. Vou fazer aqui mais uma missãozinha. Só pra gente encerrar, né, cara? O jogo é muito grande, cara. Olha aí. Tem bastante coisa pra fazer, velho. Dá pra se divertir bastante, passar bastante horas. Um ruim é ser esse sistema de energia, né, cara? Aí é o que quebra. Nossa, falei igualzinho, né? Galerinha, então é isso. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam aí de avaliar o vídeo. Quero saber a opinião de vocês. O que vocês acharam do jogo? Quero saber se vocês já jogaram também na época aí do PS3. Se jogaram, deixem aí nos comentários, beleza? Então é isso. Tamo junto. E até uma próxima, meus amigos.